Arte Pesca LC, ha, é show, é aqui, é na observação, é da natureza, ha, o filhote tá ali embaixo, ha, e a mãe tá ali vigiando, é Arte Pesca LC, é o registro emocionante, é o registro, ha, deixa aí seu like. Deixa aí sua inscrição. Compartilhe. Compartilhe aí com seu contato. Ajude o canalzinho aí. E vamos que vamos. Ha. É a mãe natureza. Vamos preservar a água, o meio ambiente. Para quê? Para a nova geração. Vê essa beleza. Essa beleza. Aí. É na pontinha. É bacana. Ha. E aqui também, ha, tem um passarinho lá dentro, deve ter filhote lá. Vamos preservar as águas, vamos preservar tudo que é bom. Ha. É aqui, é no canal Arte Pesca LC. A beleza estonteante, é bacana, é bacana, é com Arte Pesca LC. Vamos lá, vamos mostrando. Devagarinho. Ela vai saindo. Ah, é legal. É o seu filhote. Seu filhote tá lá. Tá bacana, tá bacana. Tá aqui com Arte Pesca LC. É entretenimento, é tudo de bom. Vamos lá, vamos lá. Ela voou, ha! Ela partiu. Cadê a outra? Ela tá aqui. E lá embaixo. Vamos pegando, pegando, pegando. O que é belo tá aqui. É com Arte Pesca LC. É admiração no seu habitat. E ela voou, e ela partiu, ela foi.